aqui no canal. Conforme vocês já viram este vídeo, tá sendo um vídeo que, tipo, nem eu sabia em que rumo. Perdão, isso agora é normal. Em que rumo eu iria. Vocês acompanham algumas coisas que eu já fui fazendo. Eu tinha planos de tirar um dia só pra mim e filmar. Tinha planos de mostrar-vos compras só e filmar. Mas, epá, não tenho agradável. Então, hoje é sexta-feira. Eu tenho consulta marcada para hoje. Então, eu tenho que sair de casa para ir para a minha consulta. Só nesse momento, vocês viram alguma coisa? Hoje também é a sexta-feira do petisco. Quem já me acompanha há mais tempo aqui e também lá na minha página do Instagram, sabe que eu já partilhei isso. E pronto, eu tava aqui agora, planifiquei, era para comermos hoje fajita, né? Mas eu vou fazer a noite da fajita daqui a mais uns dias, porque eu fui pro supermercado e não consegui encontrar pão de fajita, porque eu quero fazer uma fajita de frango. Tô com vontade de comer fajita há muito tempo já. Mas para não deixar passar a sexta-feira em branco, eu decidi fazer uma noite do hambúrguer caseiro. Já fazia bué isso quando era solteira. Então, hoje é sexta. No início da semana, acho que foi na segunda ou terça-feira de manhã, eu fui para comprar a fajita e as coisas e tudo mais, porque eu já estou a falar sobre isso há já umas semanas. Mas, epá, estávamos a adiar e adiamos mesmo bué. Mas eu disse, epá, essa semana vai sair. Então, vamos fazer hoje. Já tenho as coisas aí. Comprei as carnes, comprei os molhos. Porque aqui em casa vocês sabem que nós não consumimos molhos industrializados. Com a exceção da mostarda que eu gosto e também utilizo para cozinhar. Então, é uma opção. Uma opção assim como também uma opção nós não bebermos gasosas. Assim, não temos gasosa em casa. Gasosa, esses sumos industrializados. É uma opção nossa. Nós preferimos mesmo no dia a dia consumir água, fazer sumo de moco, limonada de limão, sumo de laranja ou sumo com frutas naturais. É preferível e é mais saudável, né? Então aqui em casa não temos o consumo de consumir bebidas tipo gasosas e tudo mais, mas hoje vamos beber gasosa. Porque também estou com muita vontade estes dias de beber sumo. E eu já sei que quando a mulher tá com muita vontade de alguma coisa nessa fase, ou tá em déficit alguma coisa, mas epa, eu tenho consumido muito pouco açúcar, tenho tido cuidado com o sal, tanto é que voltamos a usar o sal rosa aqui em casa, por causa disso, né? Mas é isso. Eu agora vou arrumar aqui o quarto, vou organizar as coisinhas básicas na sala, mas o quê? Eu vou fazer o meu pequeno almoço, porque na verdade também já tirei o pequeno almoço para descongelar. Eu congelo também aqui em casa as coisas. Para quem não sabe, eu congelo quase tudo. Já partilhei lá na minha página do Instagram. Isso. E também hoje por acaso eu vou fazer um post sobre a organização da geladeira lá na página. Então já tirei o meu pão, tirei o meu fiambre para descongelar. E como são 7 horas. Isso pressupõe que até mais ou menos umas 8. Meu pequeno almoço vai estar pronto. Vou comer rápido, vou sair. E vida que segue. E para o almoço, quando eu regressar, eu vou fazer um cozido. Tenho peixe, tenho banana que já está bem madurinha. Vou pegar na banana. Vou pegar na banana e vou ferver, vou fazer uns legumes salteados básicos, vou dar uma fervura no peixe porque não quero grelhar nem fritar, porque vocês sabem que aqui em casa quase que não consumimos fritos, já vamos com muita gordura mais tarde, então vou almoçar isso para ser saudável. E ontem como jantamos salada fria, eu tinha fervido 5 ovos, pensando que hoje tipo, contando com o almoço de hoje, só que acabamos comendo a salada fria toda. Então não sobrou quase nada. Não sobrou nada mesmo. Mas sobraram 2 ovos fervidos, que é o que eu vou comer no meu almoço, com peixe, banana e legumes salteados. Mas acho que nem vou fazer legumes salteados. Vou ferver brócolis, porque eu gosto de comer brócolis, então
Eu acho que vou dar uma favorada nos brócolis, vou comer com banana, vou comer peixe e vou comer com ovos. Vai ser o meu almoço fitness de hoje. E é isso, bora pro vídeo. Parecendo que não, já está tarde, já são 8 e tal. Eu planifiquei sair de casa às 8 e alguma coisa, mas já despachei as coisas aqui em casa. Também já vou tomar banho, vou comer. Não, vou tomar banho, vou me preparar e vou comer. Só vim dar um jeitinho aqui no pó. Casa de banho tá limpa. Yeah. E também, como diz o meu esposo, não é pra inventar moda. Eu não tô numa fase em que tenho que estar sempre a me matar pra fazer as coisas. Ninguém me obriga. Desculpa. Yeah. Agora é isso. Vou tomar banho. Então, lindas, vocês sabem que eu tô tarde gestada, né? Tenho muita dificuldade em fazer depilação e tudo mais. Então, hoje eu vim vos apresentar este gel depilador aqui, que eu vou experimentar. Eu vou deixar a página aqui para quem quiser seguir. E se tiver endereço, eu depois venho aqui para partilhar com vocês. Os meus depiladores geralmente não são depiladores que são comprados aqui em Angola, né? Eu não depilo com depiladores daqui. Não uso VIT, porque para quem não sabe, eu trabalho com estética. Então tenho muita experiência para falar sobre cuidados e tudo mais. Principalmente no quesito depilação, porque eu sei que muitas pessoas fazem alergia, têm reações e tudo mais. Mas este depilador aqui, eu por acaso nunca experimentei, mas ela é um gel e limpa-se, né? Depois de tu passar o gel, tu vais limpar com um paninho. Vou experimentar, quem sabe no dia em que eu tiver que usar, eu venho aqui para partilhar com vocês, para dizer qual foi a minha experiência, porque eu usava um, mas por estar grávida, aquilo como é muito mais forte, eu não estou a usar no momento, né? Então... Vou testar esta aqui. Quem tiver interesse, siga esta página que eu vou deixar aqui embaixo. A venda de diversos um. Faz encomenda. A loja é uma página online. E ela é focada principalmente em fazer encomendas a nível europeu. Tem coisas que sim, nós conseguimos, já temos em estoque. Podemos trazer ou podemos fazer o envio, as entregas até as vossas casas. Mas também tem coisas que vocês podem encomendar, viram fora. Desejam trazer aqui, né? Por exemplo, certos produtinhos que vocês não encontram nem na Shein, nem na Zara. Vocês podem fazer as encomendas, selecionam aquilo que vocês querem, mandam um print, nós procuramos. Depois de fazermos a procura, nós damos um tempo máximo de entrega do produto aqui em Angola. Existem sim momentos em que a encomenda pode fazer menos tempo, porque não temos em estoque. Mas, por exemplo, este gel aqui, como vai ser, eu vou experimentar, depois vou partilhar com vocês. Vou ser bem sincera, conforme eu sempre fui. E então eu venho aqui para partilhar com vocês e vocês vão me dizer o que é que vocês vão achar. Mas algo que eu quero deixar claro é: nós procuramos sempre terem atenção. Todos os produtos que eu recomendo, geralmente eu utilizo. E eu tenho a pele sensível. Então, quando nós recomendamos, se não me der bem, eu vou partilhar convosco. E se me der bem, eu também partilho. Aqui não tem mesa posta. Esse pão aqui é muito pequenino. Vocês conseguem ver? Ele cabe na minha mão. Então. Três pãezinhos pequeninos com um ovo, fruta e chá. Tudo simples. Lindas, tenho que comer bem rápido, porque daqui a pouco eu tenho que sair. Tenho que sair, já tá quase. Thank you.
cozido que eu fiz. O peixe ficou assim meio esmagado aqui neste lado, acho, é, por causa da fervura, né? Isso que vocês estão a ver aqui é aqueles talos do, da cebola. Isto é couve, isto é brócolis, isto é banana, dois ovos. Está muito bom para o meu almoço. Mas antes de eu comer, eu vou papear algo rápido aqui convosco. Então, lindas, antes de eu almoçar, vou falar um pouquinho rápido com vocês. Na minha última consulta, na consulta que antes deu a consulta que eu fiz hoje, deixa eu ver aqui. Ok. Eu tinha ganho 4 quilos em um mês. E isso não é bom. Eu assim que eu fiz a triagem e descobri, tinha visto, né? Que eu tinha ganho 4 quilos a mais, porque sempre que eu faço a triagem, assim que eu acabo de fazer a triagem, aqueles papéis todos, eu vejo e comparo com o meu cartão de grávida. Eu vi que eu ganhei 4 quilos a mais em um mês. Isso me deixou, tipo, bem triste. Me senti muito culpada. Eu sei que é normal nessa altura eu ganhar peso. Mas 4 quilos num mês era muito pra mim. E assim que eu fui ter com a minha médica, a primeira coisa que eu lhe disse foi: doutora, eu ganhei 4 quilos em um mês. A minha médica disse: isso tá mal. E era de se esperar, porque em um mês eu não posso ganhar 4 quilos. E ela disse que no máximo eu podia ganhar 2, 1,5, 1,5 ou 2 quilos, né? Mas eu ganhei 4 quilos em um mês e isso me deixou bem triste, me senti muito culpada. Ninguém teve culpa, eu tive culpa mesmo, porque naquele mês, ou no mês passado, no mês ano passado, eu realmente tinha comido. Mês passado, yeah. Eu realmente não estava a me alimentar nas porções certas. Essa coisa de não tem que comer por dois, tem que se alimentar por dois, é um risco, principalmente para esta fase. O ganho de peso, eu sei que muitas de vocês vão dizer que é normal, que eu não devo me preocupar com isso, mas isso acarreta outros problemas físicos. Problemas. O sobrepeso traz muitas doenças. Eu sou alta, sou muito alta, tipo. Se eu ficar muito, muito grande, imaginem como é que eu vou ficar. E pronto, isso me preocupou. E a doutora disse, pronto, ela só me disse que eu não devia ganhar assim tanto peso, que eu tinha que ter atenção à minha alimentação. Então eu saí daí, cheguei mesmo em casa, conversei com meu esposo, ele disse que eu tinha ganho muito peso. E a nossa primeira preocupação foi controlarmos a minha alimentação. Ele controlou muito mais do que eu. Atenção, lindas, não estou a dizer que vocês devam fazer dietas malucas. Quem tiver que fazer dietas, por favor, estando grávida, né, vá ter com um médico, vá ter com uma nutricionista. Pergunta ao seu médico se deve realmente fazer uma consulta de nutrição para perder peso. Eu não precisei fazer, só tomei muita atenção à minha alimentação. Tive que mudar de posição. E a gente ali está bem prontos. Como eu estava dizendo, eu tomei muita atenção à minha alimentação e, a parte disso, cuidei-me mesmo bastante. Procurei andar muito mais a pé, apesar de quando eu saio para ir para um lugar distante eu vou mesmo de carro, né? Mas procurei andar mais, me movimentar mesmo muito mais, tipo, na verdade, o meu problema nem sequer estava em movimentação, porque é um movimento. O meu problema estava na forma como eu estava me alimentando, como eu me alimentei naquele mês. Yeah. Então, eu tive em atenção isso. E graças a Deus, esse mês, eu ganhei apenas, nem acho que foi 1 quilo, né? Acho que foi muito menos, porque na triagem deu 2 quilos a mais. Mas o que que acontece? Antes, tipo, 2 quilos, né? De onde eu estava, ganhei mais 2 quilos, supostamente. Mas o que que acontece? Antes da minha consulta, eu tomei o pequeno almoço, conforme vocês viram, bebi a água do pequeno almoço, tomei chá e tudo mais. E antes de sair, eu bebi mais água. Tudo isso contribui para o meu peso, para o aumento, né, do meu peso na balança. Sem contar com a roupa, com calçado e tudo mais. Então, eu esse mês estou mesmo de parabéns, porque daqui a pouco a bebê começa a ganhar muito mais peso. E a minha maior preocupação era o meu peso, né? Yeah, porque tem o peso dela, tem o meu peso, tem o peso do líquido amniótico,
Tudo isso contribui muito para problemas futuros. Então, como prevenção, é melhor prevenir do que remediar. Então, eu tive muita atenção. Estou feliz. Agora vou me alimentar. E conforme vocês viram, eu vou comer bem. Meu prato está composto majoritariamente por couve, brócolis, dois ovos e uma metadinha de peixe. Então, vou me alimentar e é isso. Vou almoçar e provavelmente vou estar aqui quando vier a fazer o hambúrguer. Ah, linda, já ia me esquecendo. Eu passei no supermercado, comprei mais carne de hambúrguer, só tinha comprado 4. Sim, só tinha comprado 4. Comprei mais 3. E comprei também linguiça picante, porque eu quis colocar chouriço no hambúrguer. Cada um faz o hambúrguer do jeito que gosta. Eu gosto do hambúrguer mesmo bem recheado. E as carnes daqui não tem assim tanto sabor, apesar que a pessoa vai temperar bem. Mas eu preferi mesmo. Eu gosto, né, de ter chouriço e bacon no hambúrguer. Eu vou colocar bacon ao invés do fiambre, né? E não vou colocar chouriço normal. Não vou colocar chouriço, que é o que geralmente nós colocamos aqui nos hambúrgueres. Era para colocar chouriço, mas desisti, decidi colocar linguiças picantes. Vai ficar uma maravilha. Eu depois vou partilhar como é que eu faço meu hambúrguer. Eu coloco tomate na frigideira e faço com cerveja. E vocês vão comer isso de pós. Agora eu tenho que comer. Olá, pessoal. Então, já são 18 e tal. E tá na hora de fazer a comida. Os hambúrgueres. Tô à procura do meu mini tripé. Estamos sem lâmpada aqui na sala de jantar, no caso. Estamos sem lâmpada, as lâmpadas fundiram. Acho que vamos resolver isso amanhã. Encontrei. A luz aqui no meu quarto está melhor. Estamos sem lâmpada na sala. Então, isso está dificultando um pouquinho. A iluminação, como vocês conseguem ver. Mas agora eu vou fazer os hambúrgueres. Vou vos mostrar as coisinhas que eu já tenho. Aquela hora já fiz um exemplar, já deixei tudo bonitinho, organizadinho pra vocês. Pronto, lindas. Eu vou usar este molho doce, que eu gosto. Ele é molho doce com chili. Vou usar esse ketchup aqui. Maionese delícia. E milho doce. Comprei esse pequenino, bem pequenino mesmo. Conseguem ver, né? Porque nós não somos muito de molhos. Essa aqui eu gosto de molho doce no hambúrguer. Então, vou utilizar isso. Já deixei as batatinhas aí. Vamos fazer esse bocadinho de batatas. E o resto vai ser o nosso hambúrguer. Pronto, vou tirar as coisas que estão aqui na geleira. Pareça, são da mesma qualidade. No Kibabu, são mais em conta comprar carnes do que no Alimento Angola. Não, essas aqui eu comprei no Alimenta. Acho que era para diversificar. Então, essa é a quantidade de carnes que temos. Que eu vou tostar, vou meter os pães na chapa, na frigideira. Aqui tem 6 pães e temos 7 carnes de hambúrguer, mas acho que vamos fazer 4 hambúrgueres, 2 para cada, ou 5, e o meu esposo mais quiser comer um outro, mas é isso.
Vou fazer as carnes com a cerveja. Publicidade. E tem aqui as coisas. Este é o chouriço, a linguiça picante que eu vos falei. E aqui eu tenho as coisas que eu vou usar. Vou virar. Pronto, lindas. Eu vou usar tomate. Porque no hambúrguer original, aquele do americano, usam tomate. Vocês sabem disso, né? Mas eu, como não posso comer legumes crus, eu vou usar tudo isso para colocar. Eu gosto de pimentos no hambúrguer e cebola, bastante cebola. Eu ia fazer cebola caramelizada, mas como já vou usar o molho doce, não vou mais utilizar. Vou usar aqui, aqui tem alho francês e tem também o alho picado. É isso, né? Agora o que, é que vai acontecer? Eu vou fazer um refogado, depois vou colocar as carnes. Depois de colocar as carnes, vou virando, né? Depois de fazer esse processo, eu vou colocar a cerveja. Colocar a cerveja, depois vou colocar os temperos. Para isso, eu vou usar pimenta preta. E... meu Deus, tá onde? Este tempero aqui, que é para... para cozinhados, para grelhados. Tem várias misturas. E o sal. E vai ser assim. Lindas, não vou utilizar cenoura, nem alface na salada. Não vou usar nada disso. Deixa eu chegar. Estrelados, eu tenho que virar porque não posso comer ovo mal passado. Então acabei fazendo o mesmo com meu esposo. Tem que me certificar com o tamanho bem pronto. Eu posso não dar conta, né, do ovo. Então é que eu vou fazer tudo para ficar bem cozidinho. Então, pessoal, meus ovos não ficam assim, mas tem que ficar assim para estarem bem prontos. Não posso arriscar. Então vou meter os hambúrgueres aqui. Vou montar um de cada vez. Eu já vou montar aqui e vou colocar aqui. Ele montado. Esse aqui para vos colocar. Eu peguei renúa. Você tá acabando toda a batata.
Pessoal, vou fazer primeiro o 4. E depois é que vou fazer o restante. Então, vou explicar o processo. Primeiro vou abrir o pão. Vou colocar maionese em cada uma das pontas. Só maionese ainda. O meu esposo não gosta muito de maionese, então. Maionese. Vou pegar mais um pão. Vou fazer já dois de uma vez. Acho que vai ser mais rápido assim. Ok. Meto muito a maionese. Tanto para ele quanto para mim. Vou colocar só um pouquinho de maionese. Agora eu vou colocar. Já tratei das linguiças. Estão aqui. Bem tostadinhas. Não coloquei óleo. Agora, aqui na carne, vou colocar os ovos e o queijo. Acho que eu tô com fome. Tô com fome. Agora, enquanto vai fazer, cozeiro, não vou meter batatas nos hambúrgueres. Porque nós vamos comer a batata normal. Vamos comer a batatinha normal. Então, vou cortar o queijo. Vou preparar primeiro um, depois preparar outro. E por cima vou colocar as linguiças. E vou tampar tudo isso assim para derreter bem. Isso vou colocar por cima. Pegamos uma colher para o milho doce. Aqui. Um pouquinho de mostarda. Não, um pouquinho de nada. Uma gotinha. Olá, pessoal. Tá bonito. Pronto. Colocar aqui. Lindas, isso está muito, muito bom. Está com um aspecto divino. Tem um molhão aqui. Agora vai o ketchup. Milho doce. Tem que colocar bem. Pra não cair. E este molinho. Estão prontos. Pronto. Maravilha. Um batom, uma cena aqui para ajudar a prender. Vamos mostrar como é que ficou. Olhem para isso. Lindo, perfeito. Pronto, já preparei o meu esposo. Agora vou preparar o meu.
Maravilha. Está maravilhoso. Estou a preparar agora o meu. Pronto, estão prontos os hambúrgueres. Está muito bom, vocês não têm noção. Vou levar isso para comermos as batatas. E bora. Prontos, lindas. Quis mostrar-vos uma vez a bunda, então, mas meu esposo já tirou o hambúrguer dele. Não esperou mais. Mas antes nada assim, bem suculento.